Salve tropinha, tão me vindo. Eles estão me ouvindo suave, torcida TRF em peso aí, TRF que tá muito bem, ó. No topo, torcida da Los Metrancas também aí, em peso. Já já a live tá começando, 4 minutinhos pra iniciar aqui. Tão me ouvindo de boa, suave, como é que tá? Avisa aí no chat que hoje vai ser insano, doidão. Lembrando que temos campeão na live, então assim que acabar as quedas, não saiam da live, não saiam. É já já. Já já que vai pegar fogo. Obrigado, Ericzinho aí, já já fiquei ligeiro já. Deixa o like aí. Se inscreve aí no canal, a gente ficar naquele pique. Vamos tentar bater 30 likes hoje. Já temos 12. Vamos pegar 30 likes na live hoje, tropa. Insanidade total. Vê aqui quanto. 10 espectadores simultâneos. Eita. Manda salve aí pra FXP Game. Um salve aí pra FXP Game. E pro Erickzinho também que tá mandando a mensagem aí. Um salve pra todo mundo da FXP. Já já a live começa, tropa. Não se esquece de deixar o like, se inscreve no canal aí, ajuda demais. Já já vamos tá começando. Insanidade total, tropa. Ué, a galera desistiu. Poucas pessoas na sala. Ué. Gol B3, torcida da B3 em peso também. Mais um like mesmo inscrito. Obrigado, Ericzinho. Tamo junto, João Vitor Pessoa. Pedro Barreto Silva, salve família, um salve aí. Tropa, um minutinho, essa loja vai estar iniciando. 2 minutinhos, quando tiver no avião eu já libero pra vocês. Isso é insano, tropinha. Insanidade total. Quinze likes. Novos espectadores simultâneos. Vou começar aqui já. Coloco na tela pra vocês. Tropa, obrigado pelos 16 likes aí, tamo junto a nós. O TRF, TRF Brenda aí, um salve pra TRF Brenda. Torcida do TRF em peso no chat. Que isso? Vou colocar a gente na sala, tropa. Eita, o canal da Los Metrancas aí mandando Go LM. Go LM, tamo junto, é nóis. Salve aí pra ele, pra Los Metrancas. Tropa, muito obrigado pelos 17 likes aí. Insanidade total. Vamos tentar bater 30 likes nessa live. 18 likes agora nesse momento. Se inscreve no canal também, ajuda demais. Não custa nada, é só um tempinho da sua vida. Muito obrigado às 11 pessoas que estão assistindo simultâneo aí. Meu irmão é da B3, bora lá. Eita, Daniel Alves, um salve aí pro Daniel Alves e pra guilda B3. O TRF, Caio Lemos aí, um salve. Áudio tá baixo?
Aumentar aqui um pouquinho. Tá melhor agora, tropa? Vê se tá melhor agora, vê se melhorou. Fiquei sabendo que a partida já startou. Já solta a sala aqui pra vocês, tropa. Sanidade total. Eita, tropinha, vamos para a Kings League. Já iniciou, o TRF já vem pulando aqui em observatório, eles que mantêm sua call fixa aqui em observatório desde sempre. Deixa eu abrir o chat aqui rapidão e já vou falar mais com vocês aqui. Começa nunca, começou agora, cara. Temos horário. Gojete. Os metrancas aqui na região de Rhinon Village. Peguei bolada aqui, eles que também disputam o título, caindo ali. Indo pra em direção à região de mil. Aline, seu Rocha, brigadão aí. Tropa, lembrando que temos 20 likes na live. Falta 10 pra gente bater a meta. Tá muito pouquinho, acho que eu vou aumentar essa meta, hein. Eita, Caio Lemos, você é o líder da TRF. Então, FXP Gaming, aqui na região de pique. CLW que já vem caindo 3 jogadores no chão. Apenas o Nyson de pé. Na verdade, o Nyson e o Kawan. Vai finalizando aqui. A CLW vai finalizando a TRF. TRF que perde dois jogadores. Não é a TRF1, é a TRF2. Não é a que tá disputando o título, mas cair na 12ª colocação é algo muito difícil para eles, porque fica difícil correr atrás do título. Mas ainda teremos. Do título o quê? Correr atrás do top 6. Eu acho que essa tropa RF não tem chance de título matematicamente. Mas todas as equipes que estão jogando hoje, matematicamente, tem chances de pegar o top 6. E a CLW, que também disputa o título, já vem com 4 abates, vem muito forte. CLW, B3 e a Tropa RF que disputa o título. Lembrando que a Tropa RF vem com 2 squads. Deram gol na hora errada? Deram gol na hora errada, não, Saga HTV. A gente deu gol no horário certo. 7h30, até conferir aqui. Tá travando muito, é, o OBS tá amarelo aqui, tropa. Eita. Pera aí, só um segundo. E3F por aqui. Torcida da Luz Metrancas aí em peso. B3. Eita, B3 tá rushando em alguém aqui? Tá rushando, sim. Deixa eu aumentar o volume, tropa. Esqueci de botar o volume. Agora sim vocês estão com o volume. B3 fazendo rushadão aqui. Nessa casa. Tem gente por aqui. Já caiu o primeiro da B3. Foi o anjo que caiu. Ianzinho caiu agora. Deitou um aqui o Fê. Fê vai dando bala. Vai cair. Se cair, pode entregar o título. Que capa do Fê. Ave Maria, menino. Tá insano. Jesus Cristo. O menino amassou o squad inteiro aqui. Deixa eu só conferir. Não, ele amassou dois. E o Hulk Gizera levou mais um, tropa. Insanamente insano. Tropa, deve ser o OBS já normalizou aqui, tropa. Deve ser o Power Mirror. Aí não tem muito o que fazer, não. No intervalo entre uma queda e outra, eu vou tentar arrumar, tropa.
Vamos ver se a LW que vem com seus 4 abates aqui iniciais. Equipe da FXP Gaming também por ali. Tropa, só um segundinho, já vou voltar aqui rapidão, 2 minutos. Tropa, voltei. Travando. Tropinha, eu já percebi aqui, eu fui no YouTube aqui rapidão pra ver se tava travando realmente. Realmente tá travando, eu vou tentar arrumar no intervalo da segunda queda, se não normalizar por aqui, tropa. É que realmente tá muito difícil aqui essa live aqui, fazer a live. Tá insano, tropinha. Gol Vini ZX, Gol TRF, Gol Los Metrancas. Insanamente insano. Vou deixar até lá aqui. Los Metrancas estão fazendo sua rotaçãozinha. Vamos ver essa safe. Essa safe. Uma safe. Fechou bem pra quem cai em Sentosa, Pique. Mil chega bem nessa safe também. Insano, tropa. Insanamente insano. Tá travando. Eu vou tentar arrumar no intervalo entre essa queda e a segunda, tropa. Porque pra mim aqui no OBS, o OBS tá normal, tropa. Mas o problema tá no recebimento de imagem do YouTube. Eu vou tentar arrumar aqui. Netsports ali na região de pique pegando a casa do God. A Luz Metrancas agora chegando aqui. Fazendo sua rotação, subindo pra Factory. Novamente Get Sports. Dá. TH que possui somente um jogador, é isso mesmo? Vou conferir. Só entrou com o jogador da equipe da Team Worry. Tá segurando aqui, pontinha de safe, fazendo o jogo interessantíssimo. Os Alpha já caiu. Já peguei bolada também chegando nessa safe. FXP Gaming. CLW também. Chegando bem nessa safe. Eles que vêm com 4 abates já. 4 abates iniciais. E tem trocação. Vamos de TRF contra Get Sports. Que estão dentro da casa L lá. Vamos ver essa situação aqui, tropa. Vou tentar arrumar a tropa, é que tá realmente difícil aqui. Golos metrancas em peso. Da B3 aqui, V3 que vem com 3 abates, coincidência ou não, vem com 3 abates eles. TRF. Ai, mandando emote, o Fabinho. Menino é insano, tropa. Menininho, insanidade pura. Equipe da B3 por aqui também. Na região de. Pegando a ponte de Sentosa aqui. Pra Poche. Cota tua, TRF Vini. Eita! Pode falar isso aí na live não, tropinha. Já não tem monetização. Se for pedir pra fazer pro YouTube monetizar meu vídeo, tiver uma palavra dessa no coisa, aí é que ele não deixa mesmo. O canal foi desmonetizado, fiquei muito tempo parado. Voltei agora com essas lives da 15. Tô aberto a proposta também, tropa. Desculpa a qualidade aí, que eu tô realmente com a internet não muito boa. Eita. Tá me ligando por quê, garoto?
Vai tomar banho. Vai tomar bloquezinho do X-treino. Deixa eu só colocar nome pro YouTuber aqui. Pra ninguém ligar. Aí agora eu aumento o volume novamente. Pronto. Não receberei mais chamadas. Que isso, chat. Vamos ter lá a Dandida aqui amassando os caras. Vamos ver se a Dandida vai amassar. Será? Churrasco foi embora pra Dandy. Tomou o famoso. Aí o menino é insano. Ainda peguei bolada aqui, vai trocando. Só tem o Reis de pé. Reis vai metendo muito dano. Reis resolveu rushar. Tomou 3 capão da CLW que papou essas kills. Na verdade, quem conseguiu pegar o abate foi a TRF que acabou perdendo o MV1. Esse aqui, tropa, pronto. TRF perdeu um jogador, mas conseguiu pegar uma kill. Eu vi CLW pegando kill lá também. 6 abates pra CLW. CLW pegou kill sim. E o drop veio apagado. Nice! O drop veio apagado. Tropa, muito obrigado a vocês aí, todos que estão na live. 23 pessoas na live, 25. 25 likes. Tamo junto a nós, tropa. Quem não deu like ainda, tá perdendo tempo. Ainda peguei bolado eliminado. Metrancas, Get Sports, TH aqui. Eu vou nem telar o TH mais, tropa. Eu vou parar de telar o TH pra não ter telador na live. Se bem que temos 1 minuto de delay, acho que é o suficiente pra galera não telar. E o travamento, tropa, melhorou? Eu mudei uma configuração aqui, eu não sei se melhorou. Vai me falando aí como é que tá. Qual foi, cara? Eita. OBS tá azul, tá verde aqui desde o começo. Desde aquela hora. E eu tô tentando configurar aqui alguma coisa pra ver se diminui o travamento, tropa. Eu falei que não ia ter lá mais o TH. Mas acabei. Meio passando. Os metrancas por aqui. Vai metendo muita bala. Da CLW que tá lá em cima. Papa aqui. Vamos ver a CLW por aqui. CLW. Tá metendo bala. CLW que vem com 6 abates. Melhorou? Tá insano. Mas ainda tá travando um pouquinho pra mim aqui. Eu vou tentar ver aqui. Travando na live que eu tô vendo aqui. Tá travando um pouco pra mim. Eu vou tentar configurar pra ver se parou. Se para novamente. Mas acho que melhorou sim. Tô tentando configurar pra ficar melhor do que o que já tá. Lembrando que Kings League vai abrir. Vai abrir as inscrições. Já já, tropa, já vamos abrir as inscrições. Aqui também, Matheus Almeida, tá travando aqui pra mim, eu acho que é minha net. Eu tô usando duas net. Tentando configurar uma coisa aqui, rapidão, pra ver se para o travamento. Tropa, segue lá no Insta, vamos abrir as inscrições. Acho que até amanhã já vamos estar soltando o banner das inscrições da próxima temporada. Aí, ó. Segue lá no Insta. Não agora, claro. Agora vocês vão assistir a live, né? Vou tentar configurar aqui realmente. Eu acho que voltou a travar. Acho que a configuração tá dando oscilação aqui. Acho que é conflito em algumas coisas. Muito obrigado aos 28 likes. 2 likes pra gente bater a meta. 24 pessoas na live, tropa. Se inscreve no canal quem não se inscreveu ainda. Segue lá também no Insta da Liga King BR. E vamos ter segunda edição logo mais. Logo mais. Já vamos abrir as inscrições. Já já, tropa. Não vai demorar muito pra gente abrir as inscrições novamente, não. Equipe da B3 aqui fazendo sua rotação atrasada. B3 que precisa fazer um jogo mais agressivo, porque a TRF tem uma vantagem
E a B3 agora vai sofrendo, tá na safe. Mas olha o capa que sobe o Fê por ali. Menino é insano. Fê tá insano, tropa. Meu ping tá em 146. Desce, ping. Isso, desce. 120. Caiu 2, só tem um. Só tem o Fê de pé. Caiu 3. Vai conseguir salvar? Não vai, não. Vai? Salvou, garoto. Tem cara a costa. Ele botou uma fila de gelo por ali. Conseguiu salvar o Ian. Muito obrigado, tropa. Batemos a meta de 30 likes na primeira queda. Vamos tentar bater 50 agora. Vamos para 50 likes, tropa. Tô tentando arrumar aqui o travamento. Sei que ainda tá um pouco. Mas. Comenta aí pra quem vai sua torcida, tropa. A TRF vai metendo muita bala por ali. B3 que vem com 3 abates aqui. Aqui embaixo com 2 jogadores apenas. CLW que chega com os 4 jogadores vivos e muitos abates nessa queda. 5, 9 abates. Eles vêm aqui. Bem fortes. Impossível buia. Bem posicionados na safe também. Vamos ter lá a luz metrancas. Metrancas fazendo sua rotação coladinho com gás. Pode ser arriscado porque pode acabar sendo preso. E a CLW já pegou mais um abate, contabilizando 10 abates na conta da CLW. Exatamente 10 abates aqui. Vamos ver a B3. B3 tá sofrendo? Não, B3 tá pontinha de safe. Safe fechou bem para eles. Mas fechou melhor ainda pra TRF, que mantém o título. A B3 vai precisar, não depende só deles. A B3 vai ter que correr atrás de abates e vai ter que rezar para TRF cair cedo nas próximas quedas, porque a TRF vem fazendo a campanha boa até aqui. Já deitou mais um por ali, o Fabinho. Foi deitado, agora só o Rock X. Eliminada! O Mikael Pereira, o lag não é por conta do gráfico, não. Aqui, pra mim, tá de boa, tá ligado? Eu tô jogando no outro, jogo no outro com FPS direto, tá ligado? E fica suave direto. Eu troquei de computador recentemente, não tinha feito live com ele ainda. Aí, coisa. Eu acho que eu esqueci de colocar um delay do OBS pro YouTube, porque eu coloquei delay direto pro YouTube. E acho que pode ser isso que tá travando. Eu vou tentar arrumar na próxima, nos intervalos da próxima queda. E é buia da CLW. CLW que vem com 6, 9, 16 abates. CLW quer o título, tropa. Buia da CLW. Ele buia com 16 abates, a B3 em segundo lugar com 3 abates. Na terceira colocação, na quarta colocação fica a equipe da FXP Game com 3 abates. Em quinto lugar fica a Luz Metrancas com. E no top 6 fica a TRF com 2 abates. TRF que pontuou razoavelmente. Razoável. Equipe. Da TH aqui com 0 abates na sétima colocação. A oitava colocação. A peguei bolado. Com 0 abates também. E aí vem a Alfa e a Tropa RF. Tropa, já já voltamos. Vou tentar arrumar aqui o problema da live. Vocês estão com ironia no comentário, né? Tá travando pra mim aqui também, tropa. Meu perdões. Peço perdão realmente. Mas tô tentando arrumar, que eu troquei de PC e não tinha feito live ainda. Aí eu tô tentando reconfigurar aqui. Voltamos já.
Tropa em 4, 3 minutos, eu acho. 3 minutinhos já estamos de volta. Não se esquece de deixar o like. Eu acho que eu tô tentando resolver aqui o problema. Acho que melhorou um pouco. Mas já já voltamos. Tropa, voltamos. Já vou tirar a tela de voltamos já aqui. E vamos direto pro avião. Me avisa se melhorou, se não melhorou, algo do tipo. Eu tô tentando arrumar aqui continuamente. Tem um likes na live. Muito obrigado a todos. B3 aqui ficou na segunda colocação na passada equipe da TRF, que vai ter que, na verdade, ele só tem que segurar os resultados, né? Porque estão com a vantagem muito grande. Acho que a B3 só conseguiu diminuir um pouco a vantagem, mas acho que eles ainda estão na disputa pelo topo já. Da B3 aqui indo para Massa Elétrica, acho que essa call aqui eles iam para outro lugar, hein, tropa? Não sei. Será? E tem trocação na equipe da PBQ bolado. Já deitaram um e foi deitado lá. Vai dando muito dano. Por aqui subiu um gelo. Outra equipe ali. Ele vai abrindo na loja para tentar pegar um pixel. Subiu um capa, levou. E a equipe da TH vai de ralo. TH que entrou com um player na passada. Nessa entrou com os 4 e representou os 23% de taxa, tropa. Representou literalmente os 30, os 23% de taxa do racha. E a peguei bolado, amassou e vem com 4 abates agora. Já no lucro, 3 abates na mão do Mano Link. Equipe da CLW em trocação novamente. Já pegou um abate o Kawan por ali. Já foi deitado e é contra a TRF. TRF já levou algum jogador por ali. Acabou finalizando o Braga. E o Kawan já caiu também. Vai dando muito dano o CLWJCzinho. A CLW vai atrás. Não se cansa. TRF novamente eliminada na 12ª colocação. Mais 4 abates para a CLW. TRF2, deixando claro aqui, tropa. Não é a TRF do título. É a equipe da tropa RF composta por Deus, LH,
Ai, não sei como é que fala isso aqui, não. O Shadow e o Thiago. Dessa vez foram com dois abates. Ai, mandando emote. Parei de telar na hora que o cara mandou emote. Achei um desrespeito. Eita, tropinha. Não esquece de seguir lá no Insta. Liga King. BR, tropa. Não se esquece, vamos abrir as inscrições. Não vai demorar muito pra gente abrir as inscrições. Acho que amanhã já vai estar. Já vai estar de volta já. Travando ainda. Eita, Jesus, vou ter que ver isso aqui. O que é que pode ser, hein, tropa? Tá dando muitos quadros perdidos aqui. Não entendi o motivo. Mas eu vou tentar arrumar aqui. Tela JetSports. JetSports na tela, tropa. JetSports aqui. Na região de pique. Bem organizados. A formação dele, os metrancas aqui. Tá travando, mano. FXP Gaming. Torcida FXP em peso. Essa divulgação aí, sei não, hein? Floda não, evita flodar a Aline Pereira pra não ser mutada. LM aí. É, travando muito, eu tô tentando arrumar. Tentando arrumar aqui, tropa. Enquanto isso, vamos telar aqui a equipe da Peguei Bolada que vem com 4 abates já. Garotos que levaram a Team Rally completamente. FXP Gaming aqui. Tentando arrumar aqui, tropa. Mas eu não sei realmente o que é. Acho que pode ser a internet. Tenho minhas dúvidas. Mas acho que possa ser. Enquanto que o ping aqui tá batendo 300 de vez em quando. Tá dando umas osciladas. Acho que possa ser a internet. Mas eu não tô entendendo porque o OBS tá azul, tropa. O Aline Pereira. Evita a divulgação de recrutamento, dessas coisas. A torcida, tudo bem. Luz metrancas aí, a torcida em peso. Quer flodar sua divulgação aí, tropa? Não que seja ruim, é porque o YouTube, às vezes, como o YouTube é meio bugado, ele entende que tá tentando retirar da plataforma, entendeu? Aí eles podem até desmonetizar meu vídeo, algo do tipo. Acho que pelos comentários não pode dar problema, não, mas por conta de. Eu não posso estar falando aqui, entendeu? Então, não vai adiantar muito. Mas continua na torcida em peso aí. Da GetSports aqui na tela em pique. Tô tentando arrumar, tropa. Tentando realmente arrumar. Mas tá difícil a situação. Tá difícil. Vou melhorar, vocês me avisam. Tentei mudar uma configuração aqui da resolução. Acho que melhorou, porém não sei. FXP Game. Pique. LW que vem com 4. Tela TRF, Telo sim, meu garoto. Samuel Campos na rotação atrasada. Acho que até o ideal para eles. Porque só tem que segurar o resultado para ser campeões. Coisa da Get em peso. Get Delta aí torcendo pela Get Esportes. Insanidade total, tá travando muito. Cara, realmente eu não sei mais o que fazer, porque já mudei resolução pra diminuir a taxa de quadros. Tô tentando fazer algo aqui.
Tropa, tô. Como é que eu posso resolver? Porque todos os métodos que eu conheci eu já fiz. Grita TRF aí na tela, B3. B3 aqui. Com os quatro jogadores de pé dessa vez, eles chegaram em duo na segunda colocação. E agora estão com os quatro jogadores. Será que sai um buia? Reiniciar a live? Será que eu reinicio a live? Será que ajuda, tropa? Aqui pra não dar ruim, mas eu não tô entendendo. Tropa, tô tentando mudar aqui de todo jeito. Aqui no intervalo eu tenho mais tempo. Achava que era a resolução, poderia estar dando um probleminha. As condições da rede sempre são. Dando emote aí o papaquio. Peguei bolado. Os metrancas. Funcionamento bom esse da luz metrancas. Essa safe que fecha totalmente em pique. E eles estão trocando. Olha a bala de AWP lá, errou. Vai caindo já, que caiu o Red também. TRF em peso aqui, já vai levando dois players da luz metrancas. O HL que vai fazendo cover por ali, na verdade ele vai tentando fugir, mas vai tomando da direita, subiu um gelo por ali. Vai tentando entrar aqui na escola. Menino, tá insano, tropa. Botou uma mina por ali pra ver se pesca algum jogador. Tropa RF vem com 4 abates já. Muito bons pra eles, 8 pontos a 8 pontos a mais. Tropa, vocês sabem alguma coisa que eu possa resolver aqui? Tá difícil aqui, eu tô tentando arrumar. Eu não sei realmente o que eu faço, mas tá difícil a situação, tropa. Tá difícil. Vai metendo bala por ali o A27 TF que troca, tem 8 pontos. E os pontos de colocação, porque estão vivos e bem posicionados. E não cansam de correr atrás de kills. Os meninos são insano. Tanto na série A quanto na série B. Os dois squads. Eles são um dos squads mais agressivos da séries. De ambas as séries. Da B3 fazendo um jogo de menos trocação, né? Tentando chamar seus dropinhos por ali. Mas a equipe lá embaixo. TRF pegou mais um abate. Eles vêm com 5 abates agora. 10 abates. E aí o Fabinho acabou caindo. Na verdade, eu tô até no padrão, pensei que eu tava no Ultra. Mudei pro padrão, esqueci. TF por aí na tela. Bem posicionados nessa safe. Eita, que bugou na outra equipe que eles estavam atirando. B3 por aqui. CLW que vem com 4 abates. Eu vou telar só pra telar, né? Mas eles estão fazendo jogo de recuperação. Então não vou telar não, tropa. Porque pode ter telador. E pessoas que tentem usar de maneira indevida o recurso que a live oferece. Equipe da FXP Gaming, muito bem posicionada no meio de safe. Só que eu acho que essa safe fecha pra tropa RF e pra aqueles drops que estão ali embaixo. Fecha pra pique. Ou fecha pra a FXP ou fecha pra lá pra baixo, tropa. É, realmente fechou pros drop lá. Respeito o leitor de safe, tropa. Quiser me contratar aí, ó, pra coach, pra capitão de time, tô aceitando proposta. Brincadeira. Mas pra coach eu tô, pra pro player não, que eu tô na equipe. Mas pra coach eu tô aceitando, tropa. Eita, novidades em breve.
Alpha Gaming aqui. Alpha Gaming que eu nem. Alpha Gaming que eu não telei direito, tropa. Alpha Gaming aqui vai fazendo seu jogo de recuperação. Eu. Lancostex. Vai caindo. Vai caindo o quê? Na verdade, vai tomando dano. Acho que vão acabar ficando por aí. Entregar aqui pra tropa RF. Creio que sejam eles que estejam lá em cima. Difícil, meu garoto. Tá difícil. Tropa RF não vai querer deixar barato. Tropa RF tá muito bem posicionada no meio da safe. Torcida da Get em peso. Na live. Os leão, tropa. Os leão da Get Sport estão muito bem posicionados. Talvez um buia, será? Peguei bolada aqui também, muito bem posicionado. Com 4 abates. Será que vai meter o buia também? Borazinho JX3, Go Get Sports. CLW Sports. Tropa, deixa o like aí. Eu acho que é os likes que estão faltando, tropa. Tem 30 likes, vamos tentar bater 50 likes, vamos. Será que não é isso não que tá fazendo a live travar? Falta de like. Será? Não sei, tropa. Vai que, né? Deixa o like aí. Só pode. B3 aqui, B3 que tá segurando. Menino. Acho que eles têm que correr atrás de buia. E de bastante kills. Tropa RF que vai metendo capão por aqui. Menino é insano. Insano. Menino é leão. Eu vou telar a CLW. Porque eles estão trocando nesse momento. Vai metendo bala por ali. E a TRF que tá por ali, tropa. É a TRF. Será que são mais dois abates pra TRF? Não sei, será? B3 é sofrendo agora. Caiu o Ericzinho pra nova Alp Barret. Menino tá insano de Barret. Ave Maria. Somente o Papakill e o Uva aqui. FXP com dois jogadores. Bolado, o Reis caiu, vai squad todo pra salvar. O menino é um rei mesmo. O súdito chega, correm pra ir atrás, salvá-lo. Agora sim, a B3 pega, bate pra cima da FXP Gaming. E vem com dois abates por aqui. É briga de Barret, tropa. B3 ali com sua Barret. O lá tomou a Barret. Acho que quem ganhou foi o de lá. Fê foi eliminado. Tomou só um porradão. Tá, peguei bolado. Não tá pra brincadeira. Peguei bolado também. Tá no top 6. Será que os meninos vão correr atrás de título? Será? 4, 8 abates os meninos vêm ali. Ave Maria, esse aqui não deixa não. Não deixa passar nada. Peguei bolado muito bem posicionado no centro da safe. Vamos telar TRF. Eita, não tem como telar. TRF caiu com 6 abates. Fica parado não que vai ter bala, parceiro. Mas subir um gelo vai salvar por ali. Tá suave. Foi o tempo para conseguir chegar na safe. Na verdade, na safe não chegou não, tropa. Na verdade não chegou na safe. Mas já acabou caindo esse coquinho aí. Vai acabar tomando uma balona de Bart. Peguei bolado que vem fazendo muitos abates. Tem a Get Sports viva também. Será? Quem vocês apoiam o Bui? A torcida da. Ah, se fosse dependente da torcida, seria da Get. Get que vem com muitos abates e vai dando muito dano do JX3. Eita. Peguei bolado, caiu um eliminado. Acho que a internet caiu e caiu pro gás. B3 acaba caindo nesse momento. B3 acaba caindo com dois abates apenas. Acho que somente peguei bolado CLW. E a equipe da Tropa RF na disputa do título. Acho que TRF ainda mantém a primeira colocação.
Mas acho que a Peggy Bolado vem forte. Vem forte e pode ser um adversário grande por conta da diferença de pontos que a TRF vem caindo cedo. Apesar de ter seis abates, a distância que a Peggy Bolado é grande. Até porque eles estão num top 2 nesse momento com 8. Eita, que bala por ali. Peguei bolada insanamente insana. Que safe é essa, meu Deus? Vai metendo dano, morreu eliminada. Peguei bolado. É buia da Get Sports. Não sei se dependia da torcida, mas que fez a diferença, fez. Tá lá na conta. RNXX garante o buia. Um buia com 7 abates. Um buia razoavelmente bom. Bom, que segundo lugar fez a peguei bolado, tropa. 8, 10 abates, mais de 11 abates os garotos fizeram. Meu Deus, jogaram muito. E a B3 aqui constantemente no top 3. Segunda, na primeira partida eles ficaram no top 3, no top 2. E agora ficam no top 3, com 2 abates novamente. A partida passada fez 3, eu acho. É, FXP Gaming aqui na quarta colocação. Na quinta colocação vem a equipe da Alpha Esportes. Da Tropa RF novamente na sexta colocação, só que dessa vez com 6 abates. Acho que vai se mantendo. Acho que é o ideal para se manter esse top 6 aí. Insano, torcida da Get aí. Vai ao delírio. Get realmente jogou muito bem. É, equipe da CLW em sétimo. Oitavo, o Alus Metrancas. Nono, a equipe da. Não sei que equipe é essa. Sinto muito, não sei que equipe é essa, tropa. Em décimo, a equipe da Tropa RF2. Com 2 abates. E em 11º, para finalizar, equipe da Team Worry. Tropa, vou tentar resolver novamente aqui o problema. Eu vou ver uma forma de resolver aqui. E a gente volta já, tá ok?
Eita, tropinha, voltamos. Da B3 aqui caindo. Tentaram cair onde? Em Brasília? Ou Central? Não sei, hein, tropa. Caindo separados, não entendi o motivo. Mas, tropa RF aqui caindo em Lambermil também. Oito likes, muito obrigado a todos, tropa. Insanidade total. É, o Matheus Cardoso, tentaram, eu tô tentando. Tentei de tudo já. Tem trocação por aqui, TRF. Tomou dano. E a equipe da Get Sports que deu buia. Tá com apenas um jogador fazendo um jogo de recuperação nesse momento. Tem trocação aqui também. Somente o pânico de Pest F1 vai sendo finalizado. A equipe já vai perdendo jogadores. Vai metendo bala. Será que consegue? Não buga render não que eu tô telando. Não buga render não que eu tô telando, meu parceiro. Vou nem telar a Get mais, tropa. Na verdade, se vocês pedirem pra telar, eu telo. Mas aí é com vocês. Eu não vou telar a Get agora, nesse momento. Por conta que eles acabaram de perder três jogadores, né? Aí pode acabar prejudicando a equipe. Vamos tentar bater 40 likes na live, tropa. Torcida da Luz Metrancas em peso. Luz Metrancas só foi falar. Luz Metrancas vai metendo bala com quatro abates. Estão. Já acabaram de levar o outro player já. Estão com 4 abates, 8 pontinhos garantidos. Será que consegue pegar o top 6? O que a torcida acha? Os metrancas aqui. Bebê. Opa! 40 likes? Falta um, tropa. Falta um. Custa nada dar o like aí. Vamos tentar pegar 40 likes. Muito obrigado. Pegamos 40 likes, hein, tropa. 40 likes. Vamos tentar pegar 50. Eu confio em vocês. Tem gente aí que não deu like ainda. Eu tô ligado que não teve. Que teve gente que não deu like ainda, hein, tropa. Deixa o like aí. Vamos tentar bater 50 likes nessa live. Confio em vocês, hein. Alpha. Alpha Sports aqui. Travando muito, irmão. Tentei resolver, tropa. Eu tô rodando a live a 40 FPS. Tá gastando somente 10% da CPU aqui. 103 KB, 257 KB por segundo. E, velho, realmente tô achando que é uma Power Mirror, ou espelhador de tela. Não sei outro fator qual possa ser. Realmente. Não faço a mínima ideia de outro fator que possa influenciar aqui. Tropa RF de pé dessa vez. Acabou. Não caiu não. Não caiu de começo não. Estavam caindo muito de começo. Na Bermuda. E vem trazendo um bom resultado. Bom resultado em compensação às outras duas partidas. É, tropa RF aqui saindo de Forge. A equipe da B3 Central. B3 tem que correr atrás. A peguei bolada tá encostando. E não tá pra brincadeira. Eita, agora minha internet subiu, tropa. Eu caí aqui rapidão, mas já voltei já. Vê se agora voltou melhor. Reiniciei o modem aqui da internet. Vê se melhora agora. Porque a situação tá difícil, tropa. Tá difícil. Realmente tá muito difícil.
Eita, bateu 1.000 kbytes aqui. O OBS começou a oscilar. Os metrancas aqui em Skyloud. TH aqui. Eita. Não. Eita, tropinha. Difícil a situação aqui pra mim, viu? Pra vocês, imagino que também esteja. Desculpa aí, realmente, tropa. Fico triste com as paradas dessa. Queria estar fazendo uma live de qualidade aqui pra vocês, mas tá difícil. E as portas ainda por aqui. Essa equipe que eu não sei o nome, CLW com dois abates. CLW que vem se destacando sempre com muitos abates. Em pelo menos todo início de partida eles computam abates. E esse bug aí, Fê? Bugou ali na tirolesa, bugou, na real, só buga pro espectador, na verdade, pra ele nem tá bugado não, tropa. Eita, dropei pipi hoje. OBS, a live tá normal, recebimento de imagem. Tá como se estivesse normal aqui, tropa. Tá sem delay aqui no OBS. Tá recebendo imagem normalmente aqui. Ó, tá o mesmo delay que pega no celular pra mudar de player, tá aqui. Realmente não sei o que faço pra resolver. Só um segundinho, 2 segundinhos já volto já, tropa. Pronto, tropa. Eita, vazei conversa aqui, não podia. Já voltamos já, tropa. Sanidade total, vou. Pera aí. Só ver uma coisa aqui. Tropa, muda. Botei 5.000 bits aqui. CLW trocando aqui. CLW com 3 abates no momento. A B3 aqui que pegou 2 abates. Cuidado, não cai pro drop. Eita, que o drop caiu bem do lado dele. TRF aqui. TRF que tá fazendo um jogo inteligente. Um jogo sábio. Só não tem que
Tem kit, garota? Não vai relar, não? Ah, já relou por ali. Acho que eles estavam fugindo de trocação. Mas o TRF vem fazendo um jogo interessantíssimo aqui, tropa. Porque eles estão com uma vantagem de 60 pontos do título. Estavam antes de começar as quedas aqui. Acho que essa vantagem diminuiu porque a peguei bolado acabou encostando um pouco. Mas creio que eles consigam ganhar até, tropa. Porque tava bem posicionado. Acabam sendo pe sempre pegando um top 6. Acho que a vantagem diminui. Mas eles não foram passados ainda, não. Pelo menos eu creio que não ainda. E a tropa RF novamente. CLW, 5 abate. CLW que vem se destacando nesses dias aí. Ultimamente vem se destacando bem. Eita. MF passou, tratou pra cima da FXP. Duas metrancas por aqui com quatro abates. Vem chegando aqui na região de Marble. Olha a bala que vem metendo o Will por ali. Não adianta botar gelo não, parceiro. Vai cair do mesmo jeito porque ele tá de AWP. E esse gelo aí quebrável, botou dois? Deve ter sido. Tem um jogador deles tomando dano no gás. Acho que caiu. Acho que o jogador acabou perdendo a internet. Vai metendo bala por ali. Acho que a equipe vai conseguir subir na guarita sem perder jogador. Que vacilo da Luz Metrancas. Tropa, me fala o que a live. O que. Como tá a live? Acho que diminuiu um pouco o travamento. Porque aqui tá dando menos perda. Perda de vídeo aqui. Tá dando menos perda aqui. Acho que tá melhor. Fala aí como é que tá. Azinda Get aqui ainda tá vivo, garoto. Jogo de recuperação insano que ele fez. Da TH que tá por aqui na guarita que tomou muito dano. Eita! Eu não queria falar nada não. Mas vai ser um X2 aqui na frente. Cuida mesmo, Azinda. Tá tendo trocação entre TRF versus TRF. Dois abates para tropa RF. Um. Fabinho vai metendo movimentação de top player. Ave Maria! Subiu 3K por aqui. Mandou TRF. Na verdade, não mandou ainda não. Tá aqui em cima. Tem um lança-granada. Pode surpreender. O menino pode su acabar surpreendendo por aqui. Com lança-granada. Talvez, não sei. Vai metendo bala por ali. Só tem um jogador vivo da equipe da Alphas. Eu vou telar esse Thiago porque eu acho que ele vai surpreender. Get. Ué, não morreu? Tá vivo ainda. Conseguiu passar ali por trás. Está difícil, hein, garoto? Tá difícil, hein? Será que consegue sair vivo? No momento, ele está vivo, né? Vamos ver se consegue. Ave Maria, conseguiu pegar uma kill por ali ainda.
Eita papada sinistra. Um tiro tava. Equipe da B3 vai indo de ralo agora. Deixa eu só telar aqui pra ver se foi toda de ralo. Não foi, não. Tá dois abates já caindo a B3 por ali. Tem um abate, acertou outro tiro feio ali. Caiu. Agora sim. B3. Não volta pro lobby, não. Ainda tem um Guzeira por aqui. O Guzeira, na verdade. Agora sim, B3 no lobby. E quem matou foi a equipe da Peguei Bolado. Peguei Bolado, pelo amor de Deus. Sete abates pra essa safe aqui. Menino, tá insano. TRF aqui. TRF, acho que agora já pode se declarar, né, tropa? Não sei, será? Depende, porque a Peguei Bolado tá vindo atrás e vem sem dó. TRF fez um dia regular. Vem aqui por aqui. CLW vai metendo bala na TRF lá. Tomou Braga, bala também o Braga. Vai caindo. Peguei bola do Kim. Caiu. Vai conseguir ser rilado? Foi rilado sem mais problemas. Olha a bala que vai metendo, peguei bolado, vai caindo nesse momento. Olha a bala de lança, pegou dois abates por ali, o menino é insano. Tropa, ainda tem mais lança? Aí se entregou, que sabe. Da série W botou a cara por ali, vai tomar a bala de lança, parceiro. Será que ainda tem? Não sei se tem bala de lança. Mas que tem nove abates na mão, a Peguei Bolado tem. São nove abates o que tem a Peguei Bolado na mão. E quer mais. Fechou 10 abates no momento. Tacou um lança por ali, deitou dois. Vai conseguir salvar o adversário. Salvou. Levou mais um, olha o buia da Peguei Bolado com... Jesus Cristo, eu não sei nem mais contar. 13, 15 abates é o que vem a Peguei Bolado nesse buia. Peguei Bolado que vem para tomar o título da Tropa RF. Peguei Bolado vem insana e sem dó, tropa. Primeiro vem a Peguei Bolado aqui com muitíssimos. Logo após. Vem a CLW Sports que também está disputando esse título, mas acho que. E TRF nesse momento. Lembrando que só temos mais uma queda. Los Metrancas aqui, Tropa RF. Se bem que Tropa RF vai mantendo a pontuação, vai segurando os pontinhos por ali. Não vai entregando assim fácil, não, hein, tropa? Sports. O B3 em sexto, o B3 acho que entregou o título nessa partida, tava indo muito bem e acabou entregando o título nessa partida, talvez a chance de título nessa partida, né? E aí as outras seis equipes que menos pontuaram, eu vou clicar, já vamos dar uma pausa aqui na live e voltamos em breve.
E estamos de volta, tropa. O Caio Alves, eu não estou usando nenhum programa de clareamento de tela para clarear, para deixar a tela dessa cor, não. A tela nessa cor está realmente assim. E não tem programa nenhum, não. Tipo assim, eu coloco no OBS e coloco só um. Como que fala? Um filtro só. É um filtro por cima, o filtro não influencia nessas coisas, não. Luz metrancas por aqui. Tem trocação com a CLW. Get Sport perdeu dois jogadores nesse momento. A panela azul é muito linda. Jesus Cristo. Angelical também. Eita. Tá difícil mesmo. Para mim aqui no YouTube tá travando, mas tipo assim, não tanto quanto estava. Para mim deu uma melhorada aqui depois que eu mudei na taxa de bits. Não sei pra vocês, tropa. Tipo assim, dá umas travadas, umas engasgadas. Mas tá um pouco melhor aqui pra mim. Mudei a taxa de bits. Tentei melhorar aqui. Vou até aumentar mais um pouco aqui pra ver se melhora mais ainda. Vou colocar aqui. Pra mim tá melhor aqui a situação, tropa. Apesar de estar difícil ainda, tá dando umas engasgadas, mas tá um pouco melhor. Eita, deu uma travada agora. Acho que não foi uma boa mexer na taxa de bits, não. Retornar aqui rapidão. 2 minutos a LW tá trocando por aqui, dando dano. Pronto, já retornei aqui. Da B3 aqui vai trocando também. B3 aqui, tem que correr atrás. Porque tá difícil a situação, tá difícil demais. Vamos estar finalizando essa live aqui com o campeão. O campeão vai sair em live, tropa. Lógico que, como foi, está sendo feita muito corrida, a pontuação pode ocorrer erros. E caso você compute lá mais a pontuação da sua equipe e tem algum erro, você chama a organização no privado e já informa lá o erro, tropa.
É, acho que voltou a travar. Vou voltar aqui a configuração inicial de bits. Pra não dar problemas. LW na tela, FXP Team, peguei bolado, Luz Me Trancas, Daguete Esportes, Alfa Xin aqui, Golf Curse, Team Huawei aqui, também aqui nas casinhas de praia. Eita, deu uma travada sinistra, mas eu acho que agora vai melhorar, ó. Só esperar uns segundinhos. Tomando gás por aqui. Atrás do carro, marotado. É o Will. Que equipe é aquela que tá por ali? A equipe da B, da FXP aqui. Perdeu três jogadores, metendo bala por ali. Tomou Costa FXP, caiu pra CLW Sports. CLW que vem muito bem. Ave Maria, vai dar trabalho, vai dar trabalho, tropa. Subiu dois capos por ali, não deu nem pra ver. Alguém tá vindo de carro. E teve rush insano, fedeu 2k nenhum, acho que deitou, não sei se não deitou, deixou muito miado. E a equipe que rushou por ali acabou entregando o kill pra equipe da B3. Vai finalizando, metendo bala por ali, estourando o gelo por ali, vou ver o Fê que tá mais avançado. Aí o menino é emulador não. Vai dando muito dano. E já foi finalizado o B3 com 4 abates nesse momento. Dropa RF1. Viva novamente. Assim. Não sei, porém, creio, eu não posso afirmar nada, porque eu não tenho pontuação ainda. Mas, creio que temos um campeão. Ainda peguei bolada aqui trocando. Licking, vai dando bala, mas tomou muito dano, caiu pra MK14. LW Sports aqui. Na tela. Vê com três abates. Aí tendo trocação por ali. Vai metendo bala o Reis. Alp do garoto tá insano. Tá metendo bala sem medo de ser feliz. Peguei bolado, vai dar aquela recuada nesse momento. Eles que vêm com três abates. Também que não faz sentido ficar ali correndo atrás de uma trocação que não é tão interessante para eles. Oh.
Ai, que bala, deitou um por ali, vai dando dano por ali. O griote, 5 abates na mão da PB. Não é a equipe da B3, B3 em 4 abates tranquilamente por ali. Tropa RF, eita, tropa RF vai ter que segurar esses dois jogadores até o final para ver se vocês conseguem manter o top 1 aí e serem campeões. Lembrando que anunciaremos o campeão em live, tropa, em live. B3 aqui. Eita! B3 pode acabar querendo chegar lá e acabar dando um oi pra equipe da. Pra equipe da. Ai, Jesus. Pra equipe da TRF. Deu uma travada aqui. Eu agora não foi o OBS, não, foi eu mesmo. Vou Luz Metrancas, um salve pra Luz Metrancas. Luz Metrancas que eu acho que já caiu. Luz Metrancas caiu com um abate. Quem vai metendo bala por ali é CLW. CLW que vem com 8 abates. E a Gat nesse momento é eliminada. Guzeiro vai pegando tirolesa por ali. Tropa RF vai metendo bala. Eita! Conseguiu pegar um abate por ali a tropa RF. E não foi em cima da B3, não. Só que a TRF atirou e agora não vai ter como chegar nessa safe, hein? Saberemos. CLW. Eu peguei bolada por aqui. Metendo bala, a TRF foi eliminada. Tem somente um jogador da TRF que acabou caindo para a Team Rally. TRF que pode abandonar o título ou colocar as mãos nas taças nesse momento. Estamos na última queda. Vamos saber o campeão logo mais. Equipe da PG Bolado vem se destacando novamente e acaba derrubando mais um da B3. Na verdade, derrubou o squad inteiro. É B3 versus CLW. Vai tacando granada por ali. Vamos ver o resultado dessa trocação. Tropa, muito obrigado a todo mundo que assistiu. Peço realmente mil perdões pela qualidade de transmissão. Na verdade, não foi nem a qualidade, foi o travamento mesmo que acabou ocorrendo por conta de não sei de quê. Mas acabou me prejudicando. E peguei bolado. Vai dando muito dano por ali. Vai deitando todo mundo. O Reis vai dando muito dano de 99. O que é que esse garoto vai fazendo? Olha o dano. Isso. O garoto não para. Tem cara nas coxas. Deitou. Só tem ele e o Licking de pé. Caiu mais um. É capa de um lado, capa de outro. Tomou nas costas. Ele estourou. Não sei que equipe é aquela, caiu na negativa, vai conseguir ser salvo, na verdade não, paparoquio
Equipe da Team Wall vem forte nessa partida. Vamos ver o que veio. Equipe da Peguei Bolado aqui vem com muitos abates ainda. 5, 10 abates novamente. Esses garotos estão insano. Vão pontuar muito e talvez colocar a mão no título. Eu vou ter que me informar com a equipe aqui. 5 minutinhos e a pontuação já vai ter saído. E eu já venho entregar o resultado para vocês. Vamos ver aqui, vamos entregar o campeão em live, tropa. O campeão vai sair em live. Equipe da Peguei Bolado vem com muitos abates. E vem forte para esse final de partida, para mais um buia no dia. Será? Será que eles trazem mais um buia no dia? Equipe da Peguei Bolado que se destacou muito durante o campeonato. Agora caiu para um lança. Quanto menos pontos, melhor para a equipe da TRF. E claro, pior para ele, é um dois para eles. É um 2x1, porque o rei já tá no chão. É o Naison e o Pedrelas contra somente um jogador. Vamos ver se é buia da CLW ou buia da TRF. Olha o capa que subiu, o Naison é buia da CLW. Para finalizar, a última queda da Kings League, a CLW finaliza a segunda edição em peso e vamos saber quem é o campeão, tropa. Vamos saber quem é o campeão. Já já, não vai demorar muito. 5 minutinhos e já voltaremos para entregar o campeão em live aqui pra vocês, tropa. Já vou dar uma pausa aqui e voltamos já já. Tropa, lembrando que já já temos o campeão em live. Pra quem vai sua torcida, o coração mais forte nesse momento. Samuel Campos tem chance da TRF ser campeão? Será? Será que a TRF vai ser campeão? Não sei, hein, tropa. Pontuação tá sendo feita. Enquanto isso, comenta comigo aqui o que vocês acham. Será que a TRF foi campeã, tropa? Ou a Peguei Bolado brilhou demais para ser campeã? Ou a CLW Esportes foi campeã? Eu não sei. Ou a B3. Tá na mão desses quatro squads que eu falei aqui. Tá na mão desses quatro squads, tropa. A gente volta já então pra soltar aqui em live, tropa. Será? Será? Tem pontos de vantagem na frente, né? Mas o que a Peguei Bolado fez hoje não tá escrito. Quatro quedas, acho que pontuaram. Acho mais de 110, 120 pontos por ali.
Depende da pontuação que a TRF fez hoje. Depende muito da pontuação da TRF ter feito hoje. Depende demais da pontuação que a TRF fez hoje. Então, não tem realmente como eu saber. Eu tô só esperando o resultado aqui. Vou até perguntar em quantos minutos sai. Coração vai a mil, fala tu. 42 likes na live. Tropa, agora é hora de deixar like. Deixar o like. Reza a lenda que cada like que você dá, seu time ganha um ponto a mais. Eita. Deixa o like, se inscreve no canal aí, tropa. Hoje na qualidade da transmissão não foi das melhores, mas vou estar sempre tentando evoluir. Ai, meu coração. Eita. Jesus Cristo, tropa. Quem será que ganha? Quem será que passa? Quem será que levanta o título? Top 3? Top 3 eu não sei se eu vou conseguir entregar hoje. Mas hoje, em live com a arte. Mas os possíveis campeões eu tenho a arte feita aqui. 8 pessoas na. Campeão, tropa. Eu também tô ansioso. O organizador não deu nem spoiler aqui ainda. Com certeza, quase saindo. Eita, aqui também tá. Eu quero saber que pontos corridos. Quem se. Torcida tá em peso. E a gente vai entregar o campeão aqui, mas pode ter algum erro. E a gente vai estar corrigindo depois. Vamos refazer a pontuação novamente. Se tiver algum erro, informaremos no Instagram. Mas é quase certeza que quem a gente informar que foi campeão aqui deve ter sido campeão. Só que a gente vai corrigir para entregar algo certo e sem dúvidas, tropa. Eita, recebi informação atrás aqui porque eles acabaram perdendo a pontuação de uma equipe e tiveram que refazer a terceira queda. Eita, tropei pepeios. Quem vocês acham que ganharam aí? Comenta aí quem vocês acham que ganharam. Que ganhou? Quem você acha? Quem vocês acham que ganharam? Comenta aí. E não esquece de seguir a Kings League no Instagram, tropa. Olha lá, ligaking.ff. Vai lá no Insta. Segue lá, a gente trocou de Instagram. Segue lá no Instagram. E vamos bater 2.500 seguidores. Já, já. Tem pontuação, falta pouco, falta pouco. Nesse exato momento batemos 2 horas de live. Vamos saber quem é o campeão da Kings League primeira edição daqui a alguns minutinhos, tropa. Quem vocês acham que foi o campeão? Pode mandar aí que eu tô. Eita. Já tem a pontuação de uma das equipes aqui, tropa. De um. Eu tenho pontuação da Peguei Bolado, mas eu vou deixar vocês curiosos aqui. Eu tô esperando a pontuação da Tropa RF e da CLW pra gente já soltar o campeão aqui.
Por favor, TRF, eita, que a torcida da TRF tá em peso. Será TRF? Eita, a torcida da TRF tá em peso aí no comentário. Quem será que ganhou? PB ou CLW? Ó, já vou dizer uma coisa para vocês. BT3 não chegou na TRF. A equipe da B3, que estava na segunda colocação, não chegou na TRF. Se bem que a B3 hoje não fez um dia maravilhoso. Fez um dia bom. Não foi um dia ruim. Mas não foi um dia extraordinário. Mas na disputa estão agora nesse momento. Peguei bolado. Tropa RF. A equipe. Eita. TF jogou bem o campo todo. Eita, tropi pipi hoje. Vocês estão me ouvindo? Rapaz, eu vou te falar uma coisa. Na minha humilde opinião, eu não tenho confirmação ainda. Mas, pelo que eu vi de kills e pontuação hoje, a disputa tá entre Peguei Bolado e Tropa RF. Tô só esperando aqui que hoje eles demoraram porque teve imprevisto da terceira queda ter sumido aqui. Acho que o perigo é a Peguei Bolado. Não vou mentir pra vocês. Realmente, Peguei Bolado hoje brilhou demais. Em todas as partidas fizeram 10 kills ou mais. Fizeram um ou dois buias hoje, não tenho confirmação. Estavam sempre ali no top 3. Creio que Peguei Bolado botou uma dificuldade na TRF. Acho que esse seja o maior adversário deles. Não tenho certeza, mas eu tenho uma leve, leve, leve suspeita. Tropa, vocês querem que eu dê minha opinião? Eu não sei. 16, 14 kills foram. Não, a CLW foi bem demais também. Mas, tipo assim, teve uma queda que eles não foram tão bem. Não foram tão bem assim. Aí o coração morre. Teve uma queda que eles vacilaram, eles caíram na quinta posição. Eu acho que a Peguei Bolado ficou no top 4 em todas, com mais de 15 abates. Em uma partida, Peguei Bolado fez, acho, creio que eles fizeram 18 abates em uma queda. Nessa última agora eles fizeram 11 abates. Na penúltima queda eles fizeram 14, eu acho. E vamos, irmão, adianta, eu tô numa situação difícil, tô esperando o organizador me mandar a pontuação. Vou ligar aqui pra ele, eu vou perguntar se a pontuação de hoje já tem aqui. Tô esperando a pontuação, eu não tô fazendo pontuação, tropa. Eu tô só esperando aqui. Confirmação.
Adiantando aqui, eu recebi uma mensagem aqui, mas acho que eu não vou soltar essa, não. Eu vou soltar a outra quando chegar as duas junto, tropa. Eu já sei quem foi a equipe do top 3. Lembrando que tá entre tropa RF e CLW, eu peguei bolado. Uma dessas ficou em terceiro, mas eu vou soltar aqui já já. Não vou soltar agora, não. Vou soltar. Ou vocês querem que solta? Bater 50 likes, falta 6 likes, 6 likes, bater 50 likes eu solto o top 3 se ele não me soltar o campeão aqui antes. Então já deixa o like aí, se inscreve no canal do T2. Quer ouvir uma musiquinha? Vou botar uma musiquinha aqui. Musiquinha aqui pra vocês relaxarem. Eita, tropinha, quem vocês acham que foi campeão? Pontuação de hoje deu um atraso, tropa, deu um atraso imenso. Vamos escutar uma musiquinha aqui pra vocês darem uma relaxa. Querendo dar uma relaxada, eu vou botar a musiquinha aqui pra vocês. Volto já, tropinha. Tropinha, vocês estão me ouvindo? Vocês estão me ouvindo realmente? Eu vou. Vocês querem ouvir de quem? E vocês querem saber. Eu tenho a pontuação aqui. Só tá faltando a pontuação da CLW. A PB e a TRF eu tenho. Vocês querem realmente saber. Qual é a. Deixa um like. Um like. 45 eu solto agora, nesse momento. A pontuação das duas equipes. Um like, tropinha. Eu vou dar um spoiler pra vocês. Um like, tropinha. Eu vou dar um spoiler pra vocês. A diferença foi. A diferença entre Tropa RF e a equipe da Peguei Bolado foi de. Deixa eu só vir aqui na calculadora. Foi de 53 pontos entre essas equipes. Uma fez 53 pontos a mais, outra fez 53 pontos a menos. Quem vocês acham que fez mais e quem vocês acham que fez menos? As duas pontuações são. Não, mas se eu disser a pontuação aqui agora, vocês vão saber, tropa. Vocês vão saber, tropinha. Eita, 45 likes, eu vou entregar a pontuação aqui. Eu não tenho a da CLW ainda. Mas eu posso adiantar pra torcida da TRF que a PG Bolado não é problema pra vocês.
TRF faz 424 pontos no dia de hoje. A PG Bolado fica com apenas 371, apesar do brilho que eles fizeram. A Tropa RF ainda passou por cima e ficou com 424 pontos. É, agora só preciso da torcida da torcida aqui. Só preciso do resultado da CLW, tropa. Só preciso do resultado da CLW. Ele me disse que 3 minutos sai o resultado. Tropa, eu acho muito difícil a CLW, apesar do dia razoável que eles fizeram. Foram quase 60 pontos hoje. É, a CLW teria que fazer quase 200 pontos hoje, tropa. Acho muito difícil. Acho que a TRF passou o trator nesse campeonato, jogaram muito bem. Não tiro o mérito das outras equipes, jogaram muito bem também. Mas a Tropa RF surpreendeu e foi muito superior em todos os momentos. É, hoje realmente não foi o dia bom deles, não foi o dia deles. Tô esperando o resultado aqui. Será que eu já tenho o resultado, tropinha? Será que eu tenho o resultado, tropinha? Tum, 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 tum. Me passa o resultado logo, organizador. TRF fez mais de 100 kills ao longo do campeonato, tropa. Jogaram absurdamente bem, equipe absurdamente agressiva. Não é equipe que segura top, elas vão pra cima e faz o deles, tá ligado, tropa? Equipe insana. Equipe que dá o sangue. Vocês querem o campeão aí? Só basta uma pessoa mandar assim e eu solto o campeão na live. Só conferir aqui. Pra eu não soltar a imagem errada. É, já tem um resultado aqui, tropa. Eita. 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 Tá. Tropa, já vou adicionar a imagem aqui no OBS. Já tem o campeão. Vou soltar aqui pra vocês. Te falar. A diferença foi de 2 pontos. 2 fucking pontos. A diferença foi de 2 pontos. Eles vão refazer a pontuação, mas eu adianto pra vocês que nessa pontuação a campeã da Kings League, tropa, CLW, 426 pontos. Por 2 pontos foi a CLW a campeã da Liga King. Quem será na segunda edição? A segunda edição será muito mais acirrada. Tropa, eu já confirmo pra vocês. Ele me disse aqui que foi 426 pontos a equipe da CLW e a TRF 424 pontos. Eu tô esperando ele refazer a pontuação da CLW pra gente ter a confirmação. Vamos soltar novamente. O resultado é atualmente, agora nesse momento, SLW campeã. A gente está esperando o resultado novamente. Ele está refazendo aqui para caso não tenha erro. Vão refazer para não ter erro nenhuma. É que a CLW hoje brilhou. Foram 4 quedas, foram 2 buias, 1 segundo lugar e um top 5. É uma aula de jogabilidade. Eles amassaram os meninos.
Não tira o mérito da tropa RF, não é à toa que foram dois pontos de diferença, foram uma kill. Uma posição que a, CL, que a tropa RF passa seria campeã, tropa. Eu tô esperando aqui o resultado da confirmação para poder confirmar para vocês e trazer uma informação verídica, mas creio que é realmente esse resultado. Eles já vão me confirmar aqui rapidão. Foram dois pontos de diferença para você ver o que uma kill faz diferença, tropa. O que um posicionamento faz diferença, tropa. Para você ver que o vacilo não pode ser dado. Aquela kill de campeonato não pode ser entregue. E eu tenho a confirmação aqui para a torcida da TRF. É, infelizmente o resultado é esse. CLW é campeã da Kings League. E para a alegria da CLW... A CLW é do dia calma aí, tropinha, calma aí que eu tenho novidade aqui, calma aí. Ele me deixou confuso aqui agora. CLW campeã da Kings League, oficialmente agora a tropinha contaram 3 vezes aqui pra não ter erro, contaram a pontuação da Peguei Bolado, da tropa RF e da CLW 3 vezes, CLW é campeã, 3 pessoas computaram, 3 pessoas diferentes estavam contando a pontuação, CLW é campeã da Liga Kings. E muito obrigado a todo mundo que assistiu até agora, muito obrigado realmente pela qualidade da transmissão que não foi das melhores hoje, mas é isso, muito obrigado a todos. E a todas que estiveram presente. É, muito obrigado realmente a todos. É esse o resultado. CLW é campeão. O banner vai estar saindo no Instagram da Liga Kings. Muito obrigado a todos. E uma boa noite aí. Durmam com Deus. É, lembrando que o top 6 estão garantidos na Série A da Kings League na próxima edição. E é isso, tropa. Vou com Deus aqui. Fiquem com Deus vocês. Muito obrigado de coração a todo mundo que assistiu e ficou comigo e esperou o resultado até aqui. Torcida da TRF, não fiquem tristes, vocês fizeram um belíssimo campeonato, uma ótima colocação em todos os dias jogaram muito bem. E é isso, CLW também brilhou, Peguei Bolado, equipe da B3, todos que jogaram aqui na Kings League brilharam, mas o resultado é que temos uma CLW vencedora da Liga Kings, CLW que jogou muito bem, não é à toa que é a campeã, apesar de ser por 2 pontos da equipe da Tropa RF. Tenham todos uma boa noite, muito obrigado aqui, Mano Poeta, e é isso, tamo junto. E obrigado a todos aí. Muito obrigado de coração novamente. E é isso, tropa. Falou. Tamo junto. É nóis.